E o líder, Botafogo empata em casa com o Cuiabá em 0x0. O Cuiabá estacionou um ônibus ali na frente da grande área, jogou no 5-3-2. Botafogo não conseguiu furar o bloqueio. Parou nas defesas do goleiro Walter, que foi eleito o melhor em campo. Zero para o Botafogo, zero para o Cuiabá. Diferença no campeonato brasileiro cai para quatro pontos. Agora o Botafogo tem 68. E o Palmeiras tem 64 pontos. Muito ruim esse, essa perca de dois pontos por parte da equipe do Fogão, já que o Cuiabá está na zona do rebaixamento, 29 pontos, e provavelmente vai ser rebaixado no Campeonato Brasileiro. O técnico Arthur Jorge tentou o Júnior Santos, que entrou, o artilheiro da temporada, mas não conseguiu balançar as redes. Colocou o Tiquinho, tinha o Igor Jesus, Savarino, também o Luiz Henrique. Botafogo completo, mas o jogo ficou no 0 a 0 Curte, compartilha, comente, comente muito sobre esse empate do Botafogo com o Cuiabá. Permanece aí a diferença. O Botafogo ainda é primeiro colocado, mas a diferença é que é o para quatro pontos. Preocupa ou não preocupa? Torcedor do Alvinegro Carioca, dedão no seguir dessa moral para gente.